tudo bem com vocês? Mas parece bem que está tudo bom. Eu sou a Duda e o vídeo de hoje é... Frango frito empanado recheado. Meus amigos, é o melhor, tenho certeza. Bom, já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo, que o vídeo já vai começar. Bom, estou gravando sim, né? Minha mãe está lá preparando, eu vou mostrar o passo a passo para vocês. Então, vamos lá? Bom, gente, vocês vão precisar de um peito de frango e vocês vão cortando em fatiazinhas finas assim. Assim, ó, gente, fininha desse jeito. Gente, aí vocês vão temperar do jeito que vocês quiserem. A gente tempera aqui com alho e sal. A gente tempera com limão também, tá, gente? Né, mãe? Bom, gente, a gente vai colocar óleo pra esquentar numa frigideira, viu? Qualquer outra panela, por preferência. Ó, e deixa isso aí por uns 10 minutinhos esquentando. Aqui nós temos farinha de rosca. Olha, gente, a mamãe tá prendendo e colocando o palitinho de dente, tá? Gente, para empanar que tem um ovo e aquela farinha. Passa o franguinho no ovo. E passa na farinha. Vou fazer isso e vou fritar, tá? Depois eu mostro pra vocês pronto. Gente, olha como é que fica dentro, fica muito bom. Sério, façam. Só que não passa no ovo, viu? Porque ele vai soltar na hora de fritar e vai meio que tipo queimar o óleo. Mas ficou gostoso, façam. Gente, eu quero dar uma sugestão pra vocês. Pra vocês poderem fazer esse franguinho frito, gente, comer com esse molho, dá que sabor. Maionese com pimenta é muito gostoso, tá? Sério, comprem. Maravilhoso, vou mostrar pra vocês, peraí. Gente, olha que maravilha. Escuta o ASMR. Muito bom, faça. Só, pode nada. Essa maionese parece ser caseira, sei lá. Demanca que sabor. É muito bom, faça. Tô fazendo aqui um arrozinho, né? Porque, delícia. Bom, gente, foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, já deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo. E é isso, bye! Amo vocês!